Na sessão desta quarta-feira, o deputado Gustavo Neiva, do PSB, pediu explicações sobre recursos investidos na adutora do litoral ao governo do estado do Piauí. O deputado também repercutiu a informação que o Tribunal de Justiça bloqueou recursos do estado devido à falta de pagamento de precatórios do ano de 2021. A deputada Tereza Brito, do Partido Verde, cobrou do governo do estado melhorias para os servidores públicos da educação e também falou da situação de famílias desabrigadas na zona norte da capital piauiense. Já o deputado Cícero Magalhães, do Partido dos Trabalhadores, falou sobre um possível desrespeito a um acordo na Convenção Coletiva dos Comerciários que trata sobre o feriado de carnaval deste ano. Os trabalhadores, o ano passado, em 2021, firmaram um acordo na Convenção Coletiva de Trabalho com os empresários para que eles pagassem determinadas horas a mais, principalmente, né, em feriados, no Natal, trabalhando o horário ficando elasticado até mais tarde, no sábado, no domingo, enfim, para que tenha os trabalhadores no comércio essa folga no carnaval. Qual é a surpresa? Os empresários agora não estão querendo, né, cumprir a cláusula e correram para o prefeito para que o prefeito, né, não decrete, né, que não seja, que não haja carnaval para que ele se beneficie dessa situação, a classe patronal se beneficie. Isso não é correto, isso não é decente. Eu espero que o prefeito, doutor Pessoa, procure a Convenção Coletiva de Trabalho de parte a parte para poder tomar uma decisão justa. O deputado disse ainda no plenário que vai apresentar um projeto de lei para que empresas que se instalem no Piauí mantenham o setor de recursos humanos no estado. Se instalam no nosso estado e o setor pessoal dele, o RH, é lá em outro estado. E na hora de assinar a carteira, na hora de resolver os problemas desse trabalhador e principalmente na hora da demissão, o trabalhador tem extrema dificuldade de receber sua carteira, ou às vezes manda e essa carteira não volta. Ou seja, o trabalhador tem dificuldade que não deveria ter, onde a empresa poderia instalar, se no estado, nós queremos que venha, mas que também instale o setor de recursos humanos para resolver todos os problemas dos trabalhadores comerciários.